Nesse momento nós pedimos aos cavaleirinhos que retornem aos seus castelos para que nós possamos dar início às tradicionais embaixadas. É a guerra dos mouros e dos cristãos retratada aqui pelos cavaleirinhos mouros e cristãos das cavalhadinhas. Vamos dar início então às embaixadas. Sete anos, dois anos de cavalhadinha, filho de Maria Júlia e de Vinícius. Ô, Benício, vai tirar quatro golinhas amanhã. Ele é neto do nosso companheiro e locutor das cavalhadas, Adaíne Brina. Olha pra frente. Miguel José, o sexto soldado dos cristãos. Seis anos, três anos de cavalhadinha, filho de Nayara e Dailton. É o neto, é Najara e Dailton, neto do Zé Roberto e da Maria Luzia. Mão do reizinho cristão, é Davi. Pietro Barbosa Lima, dois anos de cavalhadinha, filho da doutora Ana Paula. Ele é o quarto soldado dos mouros. Pedro Campos, seis anos, quatro anos de cavalhadinha, filho da Ana Cláudia e do cavaleiro Lucas Alves, cavaleiro cristão das cavalhadas de Jaraguá. E é também ajudante aqui da comissão que ajuda a ensaiar os menininhos. É o segundo soldado dos mouros, filho do nosso maestro Túlio. Parabéns! Terceiro soldado é Guilherme, 10 anos, primeiro ano de cavalhadinhas, filho de nossos amigos Laís e Maurício. Heitor Lacerda, 8 anos, 3 anos de cavalhadinha, filho de Érica e do Betim, lá do nosso amigo do Rancho do Betim. Davi de Paulo do Rezinho Moro. O embaixador cristão João Lucas de Castro, filho do nosso amigo e cavaleiro cristão Marcos César. Tem 9 anos, tem 6 anos de cavalhadinha. Ele é o embaixadorzinho dos cristãos, filho da Eliane também, Eliane Marcos. O embaixadorzinho cristão mouro é Rafael Lobo, 9 anos, 7 anos de cavalhadinha, filho da nossa querida madrinha das cavalhadas, doutora Flávia, e do cavaleiro Mouro, 6 anos de cavalhadinha. Ele é filho da Dayana e do nosso amigo Diguinho, salve de palmas pro reizinho. O reizinho Mouro. Tem que ficar alguém lá pra saltar ele, né, Rodolfo? Reizinho Mouro.